Quê? Ué, mas como isso vai me incomodar? Não, nada a ver. Eu achei incrível. Ah, que bom. Eu só falei porque, como é amanhã, quase não dá tempo de ensaiar. Tudo bem se disser que não. Não, não, tudo bem. Eu aceito sim. Sério, muito obrigada. É incrível. Não, não, por favor. Não precisa me agradecer. Eu faço isso pra que vejam que, como gerente do Roller, eu tenho muitas boas ideias e gostaria de deixar pra trás os erros do passado. É, na verdade, eu também gostaria muitíssimo. Nada mais? Não, não. Eu vou fazer muitas coisas, muito boas, mas já vão ficar sabendo. Tem que ter paciência, porque tem muitas coisas que não são fáceis pra mim e eu quero encontrar o momento certo. E às vezes eu me sinto muito pressionada. Bom, não se sinta assim. Nós estamos aqui pra te apoiar e sempre ajudar no que você precisar. Muito obrigada. Sabia que justo com vocês dois eu podia contar. Bom, boa sorte. Ensaia, tá? Por favor, tá, melhor. Ensaia muito. Ei. Simon, você viu isso? A Amber mudou demais. Isso é maravilhoso. Sim, sim. Ela mudou, sim. Parece que sim, né? Como parece? Por que duvida tanto? Não, não é que eu duvide. Mas eu acho que também, com o tempo, a gente vai percebendo, né? Com os atos dela e... Hã? Sim. Sim, sim. Eu acho que ela mudou. É. Vamos? Vamos. Até aí, tá bom. Valeu. Ai. Então falou pra Luna que cada um tinha que seguir seu próprio caminho? Isso. E qual é o problema? Não acha que pegou um pouco pesado? Ela vai pensar que você não quer nada com ela. Não, não. Ela não quer ter mais nada comigo. Como tem certeza disso? Ela gosta do Michel. Ah, ela disse isso? Não, não precisa. É que... Sei lá, ultimamente tenho visto eles muito juntos, saindo por aí, rindo. Beleza, Mateu. Então me responde uma coisa. Por que ela se preocupa tanto com você? Isso, no meu dicionário, é amor. Tá, e no meu dicionário, é por culpa. Ok? Pra mim, ela sente culpa pelo que aconteceu comigo, pelo acidente. Entende? Eu não quero que ela sinta pena de mim. Ok? Eu quero que seja livre, que namore quem quiser, que faça o que quiser. Então, por isso, não quer se apresentar no Open? Não. Não quero me apresentar no Open porque eu não me sinto bem. Imagina só, Pedro. Eu subo no palco e fico lá, paralisado. Mas, Mateu, tem que confiar mais em você. Isso não vai acontecer. E se acontecer, a gente vai estar lá pra te apoiar. Vai ser legal, vai ser divertido. Não. Sério? Tem certeza que vai ser divertido? Não se esqueça que quem vai cantar também é o Benício. É, tem isso. E aí, pessoal? Como estão as coisas? Tudo bem? Estão falando do Open? Sim. A Luna me contou como é e parece super legal. Eu tô ansioso pra ver vocês. Bom, se quiser, você pode participar e curtir com a gente lá no palco. Quem? Eu? Sim. Vocês acham? Eu não sei, cara. É que eu sou novo aqui e acabei de chegar e ninguém me conhece, então... Isso não tem nada a ver. Todos são bem-vindos aqui, né? É, sim. Bom, se os dois concordarem e o resto do grupo também, eu adoraria. Conta comigo, seria o máximo. Pronto, maravilha. Vou mandar uma mensagem agora mesmo pra todos avisando. Ai, ficou tarde, eu tenho que ir pro Roller. A Amber tá muito exigente. E além disso, tenho que deixar tudo pronto pro Open. Ah, se quiser, eu vou com você e te ajudo no que for. Tá bom. Beleza. Tá. Ei, tá. Ei, peraí. Não me deixem sozinho, eu quero ir também. Hã? Legal, vamos. Pronto, maravilha. Garotos, oi. Oi, como estão? Oi. Bom, estão indo, eu já sei. Mas eu quero falar com vocês antes de saírem, tá bom? É, eu já tinha pedido pra não tocarem o violão em horas, sei lá, impróprias, tão tarde. Porque todos nós temos que levantar cedo e temos que descansar. Então... Mônica, desculpa. Perdão. É, prometemos que não vai acontecer nunca mais. Tá bom. Obrigada. É uma promessa, bom, sério. Bom, se cuidem. Obrigada. Podem ir. Desculpa, tá, tudo bem. Não, tudo bem. Tchau, Miguel. Tchau, garotos. Tchau. Tchau, Miguel. Tchau.